dessa luz. Olimpíadas 92, a nossa seleção correndo atrás de uma vaga em Barcelona, Brasil e Colômbia. Mais um desafio ao vivo, direto de Assunção. Pré-olímpico de futebol, amanhã, 10:30 da noite. Oferecimento Perfex, o braço direito da dona de casa. Rider, use Rider e dê férias para seus pés. Verão Ouro do Banco do Brasil. Coca-Cola, o patrocinador oficial da seleção brasileira. E Sadia, nós acreditamos no esporte, hoje e sempre. Você está no tempo do design revolucionário. O tempo de Tempra. Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Adivinha do que eu estou falando? Do novo Minerva 3, o único detergente em pó que limpa, perfuma e amacia ao mesmo tempo. E agora tem nova fórmula com limpeza super reforçada. Tudo para você ganhar tempo e ficar com a roupa ainda mais limpa, perfumada e macia. Dê-lhe uma, dê-lhe duas, dê-lhe três razões reforçadas para você só usar o novo Minerva 3, o único que limpa, perfuma e amacia. Ford Escort, o líder de vendas no segmento em 91. Desempenho e economia. Tanta economia que com o dinheiro que você usa para comprar um, você pode levar, presta atenção, tchan, outro! Fazendo qualquer compra num distribuidor Ford, você concorre a um Escort L. Um sorteio por dia. Você conhece um jeito mais fácil de ter um segundo carro? Comece o ano bem, comece o ano com Ford. Comece o ano bem, comece o ano com Ford. Comece o ano com Ford. Essa luz.